Boa tarde, crianças. Nós estamos no mês das festas juninas. Então, hoje nós temos uma atividade extra. Nós vamos enfeitar essa fogueira, tá? Vamos fazer? Primeiro, nós vamos pintar a fogueira. Vai, Tia. Primeiro, o vermelho. Agora, no meio, você vai usar a cor laranja. No meio da fogueira, vamos usar a cor laranja, tá? Se você não tiver a cor laranja, você vai misturar o amarelo com o vermelho. Isso, está ficando perfeito a nossa fogueira. Olha só como está ficando. Muito bom. Agora, por último, a gente vai pintar de amarelo. Bem no meio da fogueira, a cor amarela. Agora, você vai pintar a madeira de marrom. Se você não tiver o marrom, você vai misturar o vermelho, amarelo e preto e vai fazer a cor marrom. Olha como está ficando a madeira da nossa fogueira. Está ficando linda. Daqui a pouco a tia mostra para vocês como vai ficar esta fogueira. Olha só como está ficando a fogueira. Olha, logo após pintar, terminar de pintar, vocês vão colar palitinho de picolé. Mostra aí, Tifa, no palitinho. A gente vai colar os palitinhos na parte de baixo da fogueirinha. Você quebra o palitinho para ficar do tamanho da madeirinha lá embaixo. Passa a cola no palito e vai encaixando. Toda a parte de baixo vai encaixando os palitinhos. Olha só como está ficando. Depois de colado todos os palitinhos, olha como está ficando a nossa fogueirinha. Olha só, a fogueirinha está pronta. Levanta ela, Tifa, me mostra. Olha como ficou a nossa fogueira. Agora a tia quer ver a de vocês também, como vai ficar, tá bom? Eu aguardo foto ou vídeo da fogueirinha de vocês.